autoriza o árbitro. O corte. Aí tome lançamento. A bola era lançada nas costas do Rodrigo Caio para o Firmino. Vamos ver a posição aqui. E não tinha impedimento não, hein? Esse... Aí o Flamengo vem tentando chegar. A bola batida de longe, a tentativa de Arrascaeta, a bola subiu demais, pra frente, olha o Salah, marcação em cima dele, ele sai do primeiro, ele...